do canal Versátil, eu sou o Jack. Como é que você tá? Tô bem, aquele pique, né? Por que a gente tá em outro drip? Porque a gente tá... A gente tá no mesmo drip que a gente tava 5 minutos atrás. Gravamos o quadro novo do Versátil. É que é muito difícil trombar esse menino, gente. Ah, a gente tá com a vida corrida ultimamente aí. Porra, tá. Ali ela dá uma festa, uma sessão, fortalecer os kits. Caraca, é verdade, ganhamos vários presentes aí, ó. Galera que gosta de fumar um bagulho da hora. Esse é o bagulho da hora, ó. Uma sessão, segue lá no Instagram. Pô, a gente faz o vestido aqui do nada, tá ligado? Mas ó, família, vamos reagir à festa de bandido. Eu nunca brinquei de direct. Adonis, Prime Flows, MC Alisson, produção Del Beats, Trap House 2. Você curte todo mundo, você conhece todo mundo, tá? Trap, né? Caralho, monstros. Os brabos, inclusive esse clipe, talvez não apareça nesse clipe, porque gravaram no dia que a gente gravou Nylon. Então foi uma situação muito doida, talvez não apareça no clipe, eu nem sei. Será que vai todo dia? Eu não sei mais, mano, minha vida é muito doida, velho. Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, não esquece de me seguir, seguir a Nath também, ó. Segue a Capô Estrampo, que o bagulho tá sincero, a gente gravou um hit hoje. Que, sei lá, isso que é foda, tá ligado? Outro clipe. 500 mil seguidores no Versátil até o final do ano, tamo nessa meta aí, tá ligado? Isso aí, bagulho é doido. E não esquece, quem quiser contratar show também, só entrar em contato com nós aí, ó. Dia 24 de novembro, Cadillac Fest, vou estar lá aqui em São Paulo, Zona Leste. Pronto. Caralho, é muita coisa pra falar, né? Muita música, mas não é foda. É difícil, né, César? Essa não tem nem como fazer que eu não vi, tá ligado? Gosta de festa de bandido. Vem meu bonde e joga o bum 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 bum. Ela joga o bum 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 bum. Gosta de festa de bandido. Vem meu bonde e joga o bum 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 bum. Ela joga o bum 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 bum. Então vem bandida visitar minha casa. Colei no estúdio com o Pelémio Flow. Tamo acostumado quando eu entro no estúdio. É hit, você nunca vai viver minha vida. Sabe que as lendas sempre ficam vivas. Gosta de festa de bandido. Vem meu bonde e joga o bum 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 bum. Ela joga o bum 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 bum. Muito foda da Deal House, né, mano? A produção é muito impecável, tá ligado? Sempre fica muito bravo o trampo, velho. Moral mesmo, sério. Que clipe foda. O que você achou do som? Festa de mano, você é louco, gostei muito, tá ligado? Da melodia, tipo, camuflou da hora bastante a melodia, com o jeito que os caras entraram na track, o beatzinho também, tipo, bem dançante, pista, tá ligado? Da hora. Geral curtindo mesmo o baile ali, uma parada, tipo. Ficou, mano, trap, só que uma parada, tipo, leve, tá ligado? Tipo, um somzinho dançante mas, também, né? Tá ligado? Todo mundo conseguiu dar um swing pra música. Exatamente. Tanto o Pelé quanto o Alisson e o Adonis, os três conseguiram. Foi envolvente, tá ligado? Várias melodias, mano. O Adonis, caralho, o Adonis tá foda, mano. Os ad-lib dele, as dobras tão muito avançadas. Tipo, olha pra mim ver um rockstar. Ah, se já começou tipo, com a track como, né, mano? O bagulho, o bicho é muito foda, tá ligado? Camisa,
E, velho, Festa de Bandido pra mim é um dos grandes hits, na real, que eles têm, assim, essa track, aquela famosa track, tá ligado? Que vai pegar muita visualização, tá ligado? Porque o trampo é brabo e consegue transmitir muito aquela vibe da relação. Acabou de lançar. É, sim, acabou de sair a track, tá ligado? Assista, tipo. Ficou foda. É, assista, tá ligado? Essa relação de que a mina curte tá ali na Festa de Bandido, tá ligado? Tipo, ela curte tá com os caras casados que são os bravos, tá ligado? Quer tá bem no rolê, né? Por isso que vai tá junto com os caras que são realmente os bravos. E, pô, todo mundo traz isso, essa vibe gangsta, mas, tipo, numa mó melodiazinha. É, exatamente. E o Alisson, então, que tem uma voz muito aguda. Mano, o Alisson falando, só falando, sem tune. E, tipo, a gente não fala com tune, mas ele fala com tune, tá ligado? A voz dele, assim, normalmente. Tem autotune na voz, o Alisson, tá ligado? É caro. Tá caro, menino. Não, mano, é muito foda, tá ligado? E todos os três conseguem melodia, lírica, muito braba, né? Tipo, todo mundo sempre exaltando o quanto eles realmente são muito bons no corre que eles estão fazendo. Por isso que o clipe tem muito dinheiro também, né? Exalta muito isso. E esse projeto, é uma parada, né? Que eu acho que, mano, vocês, tá ligado? Entendem bastante o que vocês estão fazendo, tá ligado? É uma parada que cada um tem bastante da sua identidade e vocês, tipo, vão se agregando, tá ligado? E a parada fica bem. E o clipe ficou foda também, né? A fotografia do clipe, o Marcelo e o Lucas fizeram esse clipe, tá ligado? Sim, mano, esse clipe aí, na real, ele é do projeto Trap House, tá ligado? Que é um projeto que a Dear House lançou, acompanha esse projeto, saiu Nylon, agora saiu Festa de Bandido, ainda tem mais uma track, eu acredito que é desse projeto. Foram três tracks no mesmo dia que a gente gravou o clipe, tá ligado? Três ou quatro, o bagulho ficou muito doido. E esse projeto aí tá sendo feito pela Dear House, todo mundo tem que acompanhar o projeto, que tá muito brabo. Beat do Neo Beats, Mix Master do Mark, Mark absurdo. A Mix Master linda, lisa, né? Eu já tinha escutado essa música várias vezes, porque eu tava me observando. E aí, na casa do Adonis, não tinha como não ouvir essa track várias vezes, né? Mas o beat realmente também tá muito avançado, né? O Neo Beats é... Já tem que trabalhar com isso, mano. Só monstro na track, não dá, mano, tá ligado? É, tipo, todo mundo é muito avançado, né? O Beats, né? Mark, Adonis, Pelé, Alisson, tá ligado? Só os bravos estão muito avançados. Eu vou esperar menos nessa track, mano. Fazer o que, né? Foda. Hitzinho vai tocar em todos os bares. Vai, com certeza. Essa daí é o... A night. É um som que dá pra você ouvir na night, em casa, tá ligado? Transando. Aquele som que faz você ouvir em vários momentos. É foda, né, mano? Da hora mesmo. Galera, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho. Vai lá no som, fala que veio daqui a indicação como? Do Versace e de Hype Piranhas. Versace, Hype Piranhas. Segue. Família. Like, se inscreve, segue, ó. Segue muito, hein? Segue muito nós, tamo ó. Tamo junto. Hoje tô tendo aulas, né? Aqui. Ah, tá ligado, né? Nós tá produzindo várias paradas foda. Galera, segue mesmo, tá ligado? Obrigado mesmo, Nath, por ter colocado mais uma vez no Versátil. Outro drible de trabalho aqui, que é uma outra parada, uma outra situação, tá ligado? E galera, não esqueçam, show dia 24 de novembro, hein? Cadillac estaria lá, muito doido. Contratou todo brotar, mundo. Vai brotar, hein? Vai brotar, mas é realizado, hein? Brota com a gente, galera. É o pique, até o próximo vídeo, é nóis.